Oi, gente! Eu sou a professora Nádia Cicleide. Sejam bem-vindos ao canal Assim Eu Aprendo. E hoje teremos mais uma aula de alfabetização para todos. E se você curte minhas aulas, vá logo deixando o seu like e compartilhe com seus amigos. Desde já eu agradeço a todos. Vamos lá, vamos começar? Então hoje vamos aprender palavras escritas com X, com som de S. Observe a primeira figura. Quem sabe que figura é esta? Quem disse que é uma exposição, acertou. Vamos ler aqui o nome dela, vamos lá? É com X, lemos ES. P-O, pó. S com I, si. Cedilha com ão, são. Leiam comigo. Exposição. Então, quando dizemos exposição, observe que esta letrinha E e esta letrinha O ficam com o som fechado. É isso aí. Vejamos a próxima figura. E aí, quem sabe que figura é esta? Quem disse que é um texto, acertou. Vamos ler aqui o nome dele. T com E, té. Com o X, lemos tes. T-O, tó. Vamos ler? Texto. Texto. Quando dizemos texto, esta letrinha E fica com o som fechado e esta letrinha O fica com o som de U. Vejamos a próxima figura. E aí, quem sabe o nome desta figura? Quem disse que é um extintor, acertou. Vamos ler o nome dele? Vamos lá? É com X, lemos ES. T com IN, TIM. T com OR, TOR. Leiam comigo. Extintor. Extintor, muito bem. Quando dizemos extintor, observe que esta letrinha E e esta letrinha O também ficam com o som fechado. É isso aí. Próxima figura. E aí, quem sabe que figura é esta, gente? Quem disse que é uma excursão, acertou. Vamos ler aqui o nome dela, vamos lá? É com X, ES. C com UR, CUR. S com ão, são. Vamos ler? Excursão. Excursão, muito bem. Quando dizemos excursão, esta letrinha E também fica com o som fechado. Agora vejamos a próxima figura. E aí, quem sabe que figura é esta? É o número 6. Sendo que aqui temos o número 6 em número ordinal. Vamos ler aqui o nome dele, vamos lá? S com ES, SES. T-O, tó. Vamos ler? Sexto. Sexto. Quando dizemos sexto, esta letrinha E fica com o som fechado e esta letrinha O fica com o som de U. Ah, professora, mas quando usamos a palavrinha sexto? Por exemplo, para dizer que uma pessoa participou de uma competição e ficou em sexto lugar. Então, sexto é o número 6 em ordinal. Ok, pessoal? Agora vejamos aqui a última figura. E aí, quem sabe identificar que figura é esta? Quem disse que é uma explosão, acertou. Vamos ler aqui o nome dela, vamos lá? É com X, ES. P-L-O, pló. S com ão, são. Sendo que este S aqui, entre duas vogais, vai ter som de Z. Então, vamos ler zão. Vamos ler comigo? Explosão. Explosão, muito bem. Quando dizemos explosão, observe que esta letrinha E e esta letrinha O ficam com o som fechado. É isso aí. Ah, gente, lembrando que é importante que vocês aprendam a ler palavras escritas com estas letras de forma, porque são essas letras que vocês encontram na maioria dos livros. Se você aprender as palavras apenas com as letras maiúsculas, vocês vão sentir dificuldade quando pegar um livro para ler.
porque a maioria dos livros são escritos com estas letras de forma minúsculas, ok, pessoal? Então vamos lá, vamos ler outras palavras escritas com X com som de S. Vamos lá? Atividade. Primeiro, leia. Sim, gente, quero deixar uma dica para vocês saberem quando escrever a letra X no meio ou no início da palavra. Observe que a letrinha X sempre vem antes das letras T, C e P. Na maioria das palavras, elas estão escritas logo no início e em outras palavras, elas estão no meio, porém, sempre virão antes das letras T, C e P. Ok, pessoal? Mas lembre-se que na língua portuguesa existem exceções. Pode ser que você encontre palavras escritas com S antes destas letras, ok, pessoal? Vamos lá, vamos começar? T com es, tés, sendo que aqui temos o acento circunflexo em cima da letrinha E, então lemos tês. T com iu, tio, leiam comigo, têxtil, têxtil. Observe que esta sílaba fica com o som mais forte, por causa do acento circunflexo em cima da letrinha E. Lemos têxtil. Ok, pessoal? Próxima palavra. S com es, ses. T-A, tá. Vamos ler? Sexta, sexta. Quando lemos sexta, observe que esta letrinha E fica com o som fechado. É isso aí. Vejamos a próxima. T com es, tés. T-O, tó. Vamos ler? Texto, texto. Quando dizemos texto, esta letrinha E fica com o som fechado e esta letrinha O fica com o som de U. Próxima palavra. E com X, es. C-L-U, clu. I com R, ir. Leiam comigo. Excluir. Excluir. Muito bem. Quando dizemos excluir, esta letrinha E fica com o som fechado. E com X, es. C-L-U, clu. I, D-O, dó. Leiam comigo. Excluído, excluído. Quando dizemos excluído, esta letrinha E fica com o som fechado e esta letrinha O fica com o som de U. Vamos lá, próxima palavra. C com com. T com es, tés. T-O, tó. Vamos ler? Contexto. Contexto. Quando dizemos contexto, esta letrinha E fica com o som fechado e esta letrinha O fica com o som de U. É isso aí. E com X, es. C-L-A, clá. M com ar, mar. Vamos ler? Exclamar. Exclamar. É isso aí. Quando dizemos exclamar, esta letrinha E fica com o som fechado. Vejamos a próxima. E com is, es. T com in, tim. T-O, tó. Leiam comigo. Extinto. Extinto. Quando dizemos extinto, observe que esta letrinha E fica com o som fechado e esta letrinha O fica com o som de U. Próxima palavra. E com X, es. T com em, tem. S com O, só. Leiam comigo. Extenso. Extenso. Quando dizemos extenso,
esta letrinha E fica com o som fechado e esta letrinha O fica com o som de U. Vejamos a próxima. E com X, ES. PE, pé. RI, ri. E com N, em. C com ia, cia. Vamos ler? Experiência. Experiência. Palavra grande, não é, gente? Então, observe que quando lemos experiência, estas letrinhas E ficam com o som fechado. Ok, pessoal? Vamos para a próxima palavra. E com X, ES. PLI, pli. C com ar, car. Vamos ler? Explicar. Explicar, muito bem. Quando lemos explicar, esta letrinha E fica com o som fechado. E com X, ES. TRA, tra. Leiam comigo. Extra. Extra. Quando dizemos extra, esta letrinha E fica com o som fechado também. E com X, ES. TA, tá. SE, sé. Porém, este S entre duas vogais vai ter som de Z. Leiam comigo. Z. Êxtase. Quando dizemos êxtase, esta letrinha E fica com o som mais forte, porque ela está acentuada com acento circunflexo. É isso aí. Próxima palavra. E com X, ES. PRE, pré. SSO, só. Vamos ler? Expresso. Expresso. Quando dizemos expresso, esta letrinha E fica com o som fechado e esta letrinha O fica com o som de U. Observe que a maioria das palavras que o X possui som de S, ele sempre fica na primeira sílaba. Ok, pessoal? Agora vejamos aqui a última palavra. Observe esta figura. E aí, quem sabe, quem disse que é um extrato, acertou. Ah, professora, eu só conheço o extrato de tomate. Este aqui é um extrato bancário. Ok, pessoal? Vamos ler aqui o nome dele. É com is, es. TRA, tra. TO, to. Vamos ler? Extrato. Extrato, muito bem. Quando dizemos extrato, esta letrinha E fica com o som fechado e esta letrinha O fica com o som de U. É isso aí. Gente, eu recomendo que você volte este vídeo, assista novamente, leia estas palavrinhas comigo, porque o aprendizado se dá por repetição. Quanto mais você lê as palavras, mais você irá memorizá-las, ok, pessoal? Vamos lá, vamos continuar? Agora vamos fazer um ditado de palavras com X com som de S. Vamos lá? Então, eu vou explicar como funciona o nosso ditado para você que está chegando agora. Eu vou ditar aqui a palavrinha e vocês terão 6 segundos para procurar. Em seguida, eu irei pintar a palavrinha e você verá se acertou, tá bom? Vamos lá, vamos começar. Procurem aí a primeira palavra. Explicar. Explicar. Tempo. E aí, vamos ver quem encontrou? Olha ela aí, muito bem. Agora procure a segunda palavra, pretexto. Pretexto, tempo. E aí, vamos ver quem encontrou? Olha aí, muito bem. Procure a terceira palavra, exclusivo.
exclusivo, tempo. E aí, já encontraram? Vamos ver? Olha ela aí. Procure agora a palavrinha expressão. Expressão, tempo. E aí, encontraram? Vamos ver? Olha ela aí. Agora procure a quinta palavra, exterior. Exterior, tempo. E aí, vamos ver se você encontrou. Olha ela aí, muito bem. Procure agora a sexta palavra, extenso. Extenso, tempo. E aí, encontrou? Vamos ver? Olha ela aí. Procure agora a sétima palavra, extintor. Extintor, tempo. E aí, vamos ver quem encontrou? Olha ela aí, muito bem. Procure agora a palavrinha extensão. Extensão, tempo. E aí, já encontrou? Vamos ver? Olha ela aí, extensão, muito bem. Procure agora a palavra experimentar. Experimentar, tempo. E aí, vamos ver quem encontrou? Olha ela aí, muito bem. Agora procure a décima palavra, exclamação. Exclamação, tempo. E aí, vamos ver se você encontrou? Olha aí, muito bem. Agora procure a palavra exportar. Exportar, tempo. E aí, tá mais fácil agora, não é? Vamos ver quem encontrou. Olha aí, muito bem. Procure agora a palavra extravasar. Extravasar, tempo. E aí, encontraram? Vamos ver? Olha ela aí, muito bem. Agora, procure a palavra externo. Externo, tá facinho, não é? Tempo. Vamos ver quem encontrou? Olha ela aí. Agora, procure a palavrinha excluir. Excluir, tempo. E aí, já encontrou? Vamos ver? Olha ela aí, muito bem. Agora sobrou a palavrinha experiente. Vamos pintá-la? É isso aí. Parabéns a todos pela participação. Se você curtiu nossa aula, deixe seu like, deixe aí seus comentários, porque quando você deixa o like e comenta nos vídeos, o YouTube entende que você gostou da aula e vai lhe notificar toda vez que eu postar um vídeo, tá bom? Sim, gente, lembrando que eu vou deixar uma atividade aí na descrição do vídeo com estas palavrinhas para que vocês possam imprimir e praticar ou copiar em seu caderno, tá bom? Esta atividade é gratuita, você não paga nada por ela. Obrigada a todos pela presença, um beijinho para vocês. Qualquer dúvida, deixe nos comentários ou fale comigo lá na outra rede social, @AssimEuAprendo. Tchauzinho e até um próximo vídeo. Tchau!